assistem na sequência de um pontapé de canto. Isso é mirada, Jojo. Um encanto, tudo empatado. Um num caso, dois no outro. As oportunidades. Já teve um ou outro lance de frição. Estamos ao livre. A levantar Krdžalić. Para um do segundo posto, o remate de Ruskovaki chegou atrasado para o primeiro, pareceu-me. Apanhado em posição irregular, Chaka Traoré. Agora no Milan. Thank you.